Galera, vocês estão curtindo aí o canal? Sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo com a qualidade de canal do Kyohitkoga. Não sei, como é que vocês estão aí? Tudo bem? Testando o modo cinema do iPhone, iPhone 15 Pro Max. Modo cinema, esse modo aí que dá cara de cinema em 4K, 24 FPS e a filmagem fica totalmente diferente daquele padrão de 60 FPS em HD. Cara, muito melhor a qualidade, né? Digamos passagem. Eu quero aproveitar esse vídeo aqui para perguntar como é que vocês estão, se está tudo bem. O canal não tá abandonado, parece. Ah, pô, o Koga abandonou o canal? Não, abandonou não. Pode ficar tranquilos quanto a isso. Nossa, a câmera tá balançando aqui. Ainda bem que tem estabilizador, senão tá danado. Então, o Koga não abandonou o canal não. Tá aqui, fazendo firme. Vamos ver isso todos os dias. O ar-condicionado torando aqui porque tá quase 40 graus aqui em Wata. Chamadas da Uber baixou bastante de preço. É, 320 em média, a maioria das chamadas tem que ficar pescando. Não adianta nem ficar pescando, porque aqui não toca quase nada, muito pouco. Aí pergunta, como é que o Koga vive de Uber? Não, tem que ter o Demaican e a Uber, senão não vive. Rapaz, tá difícil. Tô tendo que virar mato quase todo dia, porque senão não dá pra fazer nada. Bom, é isso aí, aconteceram várias coisas esses dias, nesses últimos meses. O canal deu uma parada nas lives mesmo, pela baixa demanda, mas espero que futuramente a demanda volte, porque a gente está planejando voltar para o Brasil o próximo ano, lá para o mês 3, 4, renovando o visto da Solange, a gente já vai planejando nossa volta. É, 8 anos no Japão não é mole, hein? Para mim foi 8 anos, para Solange, para Sofia foram 6 anos, ininterruptos no Japão, sem voltar uma única vez. Já vi muita gente voltando, indo e voltando várias vezes ao Brasil, né? Até youtubers famosos aqui do que fazem conteúdos pro brasileiro, para brasileiros aqui no Japão, foram pro Brasil, voltaram. Então tava aqui firme, mas chega na hora de voltar, né? Porque eu gosto de Uber, né? A Uber Eats eu gosto. A gente passa tempo, se diverte, mas ultimamente os preços não estão baixos só no Japão. Tá baixo em todo lugar, Brasil, Estados Unidos. Estados Unidos até mais ou menos, né? Mas o Brasil tá, ó, baixíssimo. Ou seja, tá aí quem quer. Se quem quiser, a oferta é essa. Quem não quiser, procure outra coisa pra fazer, eu complemente. Porque como tem muita gente entregando, pra que a gente vai pagar mais? É o lema da Uber. Quero deixar bem claro isso. Então, buscar outras alternativas até a nossa volta. Sim, a gente. Opa, balançou demais aqui. A gente vai voltar ao Brasil, sim. E vocês vão ficar por dentro de todos os detalhes de quando a gente voltar pro Brasil. Beleza? E espero que lá no Brasil tenha mais reconhecimento, mais conteúdo. Espero chegar aos 100 mil inscritos lá, né? Agora eu tô com 2.600 inscritos. Mas, pô, Koga, você não joga vídeo, você não faz live. É realmente. Depois de tanto resultado negativo, a gente dá uma desanimada. Mas não podemos deixar bater por isso. Temos que ser otimistas todos os dias. Não é verdade? É isso aí. Com este modo cinema, cinema na sua casa. Eu pretendo fazer umas gravações aqui. Comprei um suporte aqui meio meia boca. Não foi legal o suporte aqui. Um suporte de reaquém, sabe? Aqueles baratinhos. Ele balança muito. Se for andar o carro aqui, ó, vai chacoalhar tudo. É, então, vou ter que procurar outro suporte apropriado que prende aqui no espelho. É, chamou aqui já. É isso aí. É, tem que ter um suporte aqui prendendo o espelho para poder ficar mais firme. E também o iPhone 15, ele é pesado. Ele é bem pesado. Quem mandou tu comprar um celular pesado? Não, mas aqui é o top do Max. Agora vai lançar o 16 aí, vamos ver como é que vai ser. Beleza? É isso aí, recadinho rápido pra vocês, reencontrar com os inscritos. E espero fazer mais inscritos ainda nos conteúdos do Brasil. Não, ainda vai ter conteúdo do Japão, muito conteúdo ainda. Beleza? Palavrinha rápida com vocês aí pra manter informados, porque eu tenho que manter um vídeo no YouTube, porque senão perco a monetização. Vou fazer várias coisas aí, depois eu vou fazer mais vídeos contando
tem que acontecer nos últimos meses. Vocês querem live? Posso fazer live também. Especialmente muita gente pedindo live. Ultra Bom, Edna, Nádia, enfim, muita gente. Fernando, muita gente tá pedindo live. Beleza? É isso aí. Bate-papo rapidinho com vocês. É isso aí. Fiquem com Deus. E depois tem mais vídeos pra vocês. Olhem pros dados aqui. Vamos lá fazer mais uma corrida aqui. Eu vou ver se eu compro esse suporte aí pra fazer mais conteúdo. Eu gostei desse vacinho. Vamos lá. Tocou também.